Que mais? A Kim mandou uma questão ali. Ed, bom dia. Se o minerador tem interesse em taxas maiores, e se ele escolhe as transações que vão entrar no bloco ao mesmo tempo em que calcula o nonce, e que as entradas de transações na mempool com fees interessantes é dinâmica, então como funciona essa escolha do minerador se o bloco ainda não foi minerado por ele? Ele fica colocando e tirando transações do bloco com as taxas enquanto o nonce não é encontrado? Não, ele faz o seguinte, ele meio que tira uma fotografia naquele momento. Chegou um bloco novo, é uma fotografia, e ele vai escolher daquelas transações daquela fotografia, porque ele não pode perder tempo. Ele tem que meter um nonce, ele tem que fazer um hash, e tem que colocar o bloco o mais rápido possível na rede. Então, a partir do momento que entrou um novo bloco, ele meio que bate uma foto, é quase que um snapshot da mempool, e escolhe. Porque ele poderia fazer dinâmico? Poderia, sem sombra de dúvidas. A gente viu aqui as transações entrando loucamente, né? Cadê? Ó. Não para. Se ele for parar para esperar por transações mais agradáveis, ele tá lascado. Ele perdeu tempo, vai outro minerador, coloca o bloco na frente. Então, o que, que ele faz? Entrou um novo bloco, você pode ver que são transações não confirmadas. É a galera que tá mandando transação para a rede que ainda não entrou num bloco. Tá indo nó a nó, nó a nó, estão batendo no nó aqui da blockchain.com, né? O transação tá chegando tudo que é canto. Então o minerador ele meio que faz um snapshot, né? Por quê? Porque quando ele olha, ele tá calculando, ele tá organizando as transações lá o tempo todo. Um papel do minerador, que não é bobo, ele tá de olho nas transações que estão deixando um fee maior. Ó, tem, por exemplo, aqui 17 mil transações pendentes que estão pagando fee de mais de 111 satoshis por byte. Ele já sabe quais são, já estão mapeadas. Se elas não entraram num bloco, na hora que ele vai montar o bloco, ele pega essas aqui primeiro. Ele já mapeou, ele já organizou por tamanho de fee. Quando ele bate essa foto, ele pega por tamanho de fee as que estão deixando o fee maior, que cabem no bloco, pega aquele monte de transação, já soca no bloco, mete o nonce e começa lá fazer hash, tá? É isso, é meio que um... Ele já tem isso organizado. O tempo todo, para cada transação que entra, ela já se organiza e entra. Fi maior, fi menor. Então, as fi maior fica em cima. Na hora que ele escolhe para fechar o bloco, que ele manda para todas as mineradoras, ele manda as mesmas... Então, o cara tem lá 1000 mineradoras, 1000 máquinas funcionando. O sistema bate a foto... E minera, porque como ele só tem, ele muda o nonce, né? Todas mineram o mesmo bloco e vê se consegue fazer o bloco primeiro. Né? Vê se consegue fazer o bloco primeiro. E aí, conseguiu, soltou esse bloco na rede e mesma coisa. Então isso aqui, ele meio que vai entrando, assim como tá entrando aqui, e ele tá conseguindo ver que, olha, tem 17 mil, tá deixando um fee de mais de 111 satoshis por byte. Ó, o mais barato agora, pra entrar no primeiro bloco, tem que deixar 102 satoshis por byte. Pra um tamanho médio de transação de 224 bytes, a transação pequena. Aquela transação que a gente viu lá tinha 3 mil bytes. Né? 3K de transação. É bastante.